Bom, pessoal, eu tô aqui na Praça da Paz Celestial e estamos prestes a ver a bandeira aqui ser baixada, né? Ó, bandeira da China. Tem uma multidão que todo dia aqui fica esse horário, 6:30 da tarde. E aqui é a Praça da Paz Celestial, onde teve um massacre.